Rio Novo do Sul, Espírito Santo, 7 de março de 2023, vereador Hélio Scheidegger. Acabei de voltar do fórum agora. Na semana passada, nós fomos notificados a comparecer à presença do promotor de justiça do nosso município hoje. E lá, ainda bem que eu cheguei atrasado na reunião, né? Porque não foi para mim, com certeza. Mas, segundo o promotor nos recomendou, né, que há fortes indícios de que há vereadores praticando assistencialismo, né? A gente sabe que isso é prática muito comum Brasil afora, né? Vereador marcando consulta médica não é função dele, né? Função do vereador está na lei orgânica, está na Constituição, geralmente é elaborar leis, fiscalizar atos do Poder Executivo e do próprio Legislativo e representar o povo, ouvir as demandas e levar para o Executivo. Ok? Um abraço.